pessoal, beleza? Olha nós aí de novo! Marconi Pereira, Eu, camarada Marcinho Araújo, com mais um som de fundo pra vocês. maluco. Essa banda é a banda, hein? Esses caras é o cara. Marcinho, Marcinho, eu adoro essa banda, cara. Puta que banda energética, essa banda criativa. Esse disco se chama Sister e essa banda, ela já acabou. Infelizmente, né, Marcinho? Mas os integrantes sempre tiveram, né? projetos paralelos, né? sempre teve. Aham. E, mano, é muito legal esse disco, viu, cara? Essa é uma banda americana, eles são de Nova York, né, Marcinho? É Nova York. Nova São bem contemporâneos. Bem contemporâneos. Os caras Eu acho que eles que inventaram esse estilo, né? É, quase um shoegaze. Quase, mas é mais alternativo. A gente chamava isso daí de barulho, noise. Eu chamava isso aí de noise. Noise, na época a gente chamava Rock de noise, né? Tinha umas bandas que tinha esse título aí, essa tag, né? É isso mesmo, né, Marcinho? É noise, você lembrou certo, é noise. É noise. E a Então, gente tá falando de quem, Marcinho? Mostra aí dá pra gente, licença, pô. velho. Ó, a gente tá falando de Sonic Youth. Cara, é muito legal o som Muito desses legal, caras, essa velho. capa é maravilhosa. Os caras, na verdade, Marconi, eles formaram essa banda ali em Nova York e no meio da arte, tá ligado? No meio de escritores, pintores. E é tipo um conceito, né, Marcinho? É tipo um conceito, entendeu? E você pode ver que essa banda aqui é diferente de tudo, mano. Cara, não tem banda... Tem bandas que justamente tem a referência Tem a deles, referência, né? mas o Sonic Youth, pra mim, ele é único. Mas o engraçado é que quando você escuta essa barulheira do Sonic Youth, cara, dá pra perceber por causa do timbre da guitarra, né, Marcinho? Nossa, no dia de hoje, jamais. Jamais, Agora que eu tô jamais. vendo que tem um moleque pelado aqui, Jamais isso aí poderia acontecer, né? Você vê, né? É um negócio que, na minha concepção, não tem nada a ver, cada um, mas cada um, né? não tem nada a ver, né, Marcinho? Cara, então, e vem totalmente da arte, né? Você pode ver pela capa aqui, ó. E o Sonic Youth você tem que entender justamente isso, né, Marcinho? O Sonic Youth é o seguinte, depois você mostra o kart, por favor. O Sonic Youth, cara, ele tem bastante disco experimental. Puta, aquele Ou seja, New York City. Nossa, aquele disco é difícil. viu, mano? É difícil. É um disco bonito, Mas né, tem Marcinho? disco maravilhoso. Demais, cara. Tem disco pop, que é mais assim, mais dá pra você audível, escutar, né? mais audível. É igual, como que é o nome do guitarrista, O Marconi? Thurston Moore? Não, o outro. O Lee Ranaldo? É. Escuta esse cara. Fala o nome de novo. Lee Ranaldo. Lee Ranaldo. Difícil escutar, mas ele tem um trabalho muito interessante. É, o trabalho Ou da Kim seja, Gordon também é legal. Ou você gosta ou você odeia. Da Kim Gordon eu escutei eu tô escutando a discografia dela agora. Mas é muito mais difícil de escutar o disco solo deles do que a banda, né? Entendeu? O Sonic Youth é assim, tem música que você vai achar bem legal e tem música que você vai falar, caramba, não tô entendendo nada. É que o Sonic Youth tem muito esse É igual negócio o conceito. de dar essas paradas, essa sujeira que é característica deles, né? Então, pra algumas pessoas, isso que irrita, né, Marcinho? Tem alguma coisa errada aí ou não? Dá uma batidinha lá no corpo. Vamos ver aqui, pera É aí. A gente tá com problemas técnicos aqui. Mas faz parte, cara. É bom ser assim, original. Né, Marconi? É o que tá rolando mesmo, né? É isso. Então, Marcinho, eu tava falando do Sonic Youth que não é só o som, né? É o esquema do conceito da capa, é o conceito Sim. das letras, é o quê? estilo de tocar os instrumentos. É arte mesmo. Não é só música, eles Mas têm. a gente chamava de noise antes por causa desse barulhinho das guitarras. Ele faz muita experimentação. Isso, muita experimentação. Toca com baqueta, né? Bate nas Mas os guitarras. projetos do loirão aí, como que é o nome dele? O Thurston Moore? Isso, os projetos deles. Esse eu é acho legal. que é os mais É. concreto mesmo, O assim, da esposa né? dele, da Kim Gordon, eu escutei um só. É, Do Ranaldo, vou ser sincero, eu tentei eu escutar, mas escutei alguns e eu achei bem difícil. eu achei difícil de escutar mesmo. Muito difícil. A palavra é essa. Muito difícil. Mas pra quem tem curiosidade Mas de é arte, né, conhecer, velho? É cara, arte. o Lee Ranaldo tem um programa no YouTube. Sabia não? Um programa não, ele gravou uma série de vídeos no YouTube
mostrando todos os instrumentos que ele usou no Sonic Youth pra fazer todos os discos. Então ele tem um apartamento que tem todos os instrumentos. Velho, as legal. caixas de som, as guitarras, os aparelhinhos, tudo. Cara, é muito legal, vale a pena ver isso aí. Vou dar uma olhada. Muito bacana, é uma Tem um série. encartezinho ainda, Marconi. Um cartezinho aqui, ó. Nossa, a música também, Marconi, é legal pra caramba. Ó. Bem rock and roll mesmo. Bem rock and roll. Legal, esse aqui é o encarte. Você tem aquelas bandas da década de 60, 70, né? 60 pra 70. Bem cruzão, ó. Bem cru, os caras essa aqui. Meu, eles têm bastante disco, viu? Nossa, é uma infinidade, né, Marcelo? Eu não sei te falar o número, mas é bastante. É bastante. Deve ter mais de 10. Acho que tem mais de 20 se bobear aí. Ó, igual você falou, aquele New York. City Ghost. Nossa, que ele é difícil. É difícil, ele é bem experimental. Ele é experimental total. Mas tem aquele do que tem tipo. O Dirt. Nossa, o Dirt é Eu acho um dos maravilhoso. melhores discos. Não só do Cara, Sonic Youth, mas do rock. Eu gosto daquele que eu tenho gravado, que é Hype, não sei o quê. Eu sei qual que é. Esse disco eu acho maravilhoso. o Maravilhoso. Gu é legal. Eu tenho- É o Gu mesmo. Nossa, não. O Gu é outro. Que é o da, parece um recorde de show, não. Esse é legal. Ó, o Gu, o Dirt. É mais. Você vai gostar mais deles do que esse daqui. Mas apesar que esse daqui eu acho ele Esse é legal bem também. legal, porque ele é bem underground mesmo, né? E esse aqui é anterior a ele, né? Mas É anterior, esse daí é bem lá do começo, bem né? antigo esse daqui, né, Não sei se velho? tem aqui. Aqui não Aí sempre marca, vamos ver. Não acho aqui. Só se for no rótulo do disco aqui. Eu não sei se é 84. Isso aqui só pelo estileto, velho. Aqui não tem. Depois daqui no LP a gente A gente vê. dá uma olhadinha. E aí, Marconi, qual que você. É eu que peço primeiro Quer ou você? pedir? Deixa eu ver. Acho que é você. Vamos ver, acho que tá do outro lado a música que a gente escolheu, né, Marcinho? Vou pegar o vinil aqui, gente, licença. Isso, a estileto lançou bastante coisa legal, viu? Puta, estileto tinha muita coisa. antes, Muita né, coisa. Marcinho? Eu lembro muito da estileto com Bomb the Bass. Bomb the Bass. A estileto, que esse selo aqui, cara, lançou bastante coisa interessante. Pra quem não lembra do Bomb the Bass, aí tem mais de 90 anos, era a abertura do Clip Trip, né, E Marcinho? esse disco aqui, ó, pela Estileto em 89, mas pela Blast Fiat 87. Caramba, é mesmo, hein? Então esse vinil aqui, esse LP, que agora chama Full, né? É, agora é full. É Full. Esse LP aqui, 87, velho. Aí vamos aqui, qual que é, Marconi? Olha, eu tô viajando aqui no... Vê Não, lá é do outro lado. é do outro né? lado, né? Eu vou, Acho que você vai pedir essa vou pedir a Esquizofrênia, né? que é uma música bem famosa deles, inclusive. Que não é a música do Sepultura. É. Que não é aquele Confunda. disco. O Mas Marcinho já sentiu. Nossa, eu adoro aquela música. O Marcinho já sentiu medo com aquele disco. Não, Que eu roda fiquei- ao contrário, né, Marcinho? eu fiquei com medo do Exorcist. Mas o Exorcist é o seguinte, eu não sei se eu tava muito louco, mano. Saiu uma voz diferente, não era um cara que tava cantando. Saiu tipo um monstro, mano. Você faz um jogo. Maluco, eu saí de casa a milhão, velho. Isso aí é verdade mesmo, né? Meu, você tem uma ideia, eu fiquei com tanto medo daquele disco que eu peguei e. Desfez Não, eu ele. desfiz dele, fui vender lá na galeria e coloquei ele no meio, falei, pode pegar isso aí de graça. É Exorcist o nome da banda. Os caras dão tipo um zumbi, né, Marconi? É isso mesmo. Todo zoado, mas com roupa normal. Puta que pariu, mano. Nossa, aquele dia. Sabe quando é, Marconi, mas é o seguinte, não é só aquele eco que eu vi, me arrepiou na hora. Parecia que tinha um encosto perto de mim, mano. Eu peguei e falei, eu saí de casa a milhão. Agora eu não tenho medo mais, mas na época, meu Deus do céu. Ai, caramba, Marcinho. Então, essa música é Esquizofrênia. Mas você dá um grauzinho aí pra gente escutar, vê se jeito. É que a gravação do LP também, né? É assim, nesse esquema mesmo. Aí acho que tá bom. Daqui a pouquinho vai ficar um somzinho melhor. Não, o encarte ele é bem, né? Parece Acústico, né, que é o cara? nome, Marconi? Patinografado? Não, daquele negócio que... Fanzine, né? Fanzine, né? Chama. Fanzine, né? Antigamente tinha muito isso. E aqui tem até os acordes agora. Pode crer. E, ó. Quiser aprender a tocar, ó.
acho ele maravilhoso, velho. Cara, eu gosto desse disco aí também, Marcinho. Esse disco Ó, eu escutei ele ontem todinho. E não enjoa, né? Dá pra você escutar de Dá boa, pra escutar né, de boa Marcinho? esse disco aí. É igual eu falei, o Sonic Youth ele é experimental, né? É. Mas quem não conhece o Sonic Youth e quer começar a escutar, eu recomendo o Dirt, né, Marcinho? Ah, o Dirt é o mais Eu acho que é mais popular, legal pra é. você escutar. Pode começar com o Dirt ou com o Go. É, legal também. É que o outro eu não lembro o nome, que é muito legal também. Esse é o Wash Machine. Acho Acho que é isso mesmo, lá da capa vermelha nessa É, né? não, tipo preta e Preto vermelha. e vermelho, é. né? Acho que é isso mesmo. Mas o disco é muito bom, velho. Eu tenho ele gravado aí. Depois quando a gente fazia as gravações, né? E tem o Wash Machine também que você gosta, né? Mas você já teve umas 300 camisetas do Wash Machine, né? Nossa. Mas eu gosto mais do Gol mesmo. É legal mesmo. O Gol é muito interessante, É, velho. bacana. E esse preto e vermelho. Acho que é Hyped mesmo. Acho que é hype de não sei o que. É, É os dois que eu mais gosto, eu vou colocar o Dirt em terceiro. bacana. Mas a discografia é extensa. Então você vai classificando ali os que você gosta mais. E é difícil você... É difícil, né? Vamos supor, tem Dá pra você montar uma coletânea gigante, mas não dá tem pra disco escolher um deles, disco. ó, que é só nesse barulhinho de guitarra, ó. O disco inteiro. Então quer dizer, você fala, caramba, Como é que eu vou escutar isso, né? vou escutar só um barulho e tal. Mas não é, tudo tem conceito, né? É isso mesmo. Eles têm o deles e vamos que vamos. Isso aí. E aí, Marconi, a sua qual que é? Vou pedir a... Puta, deixa eu ler de novo aqui o nome da música aqui, que é difícil de pronunciar esse nome, mano. Cadê os nomes aqui, ó? É a... Stereo Sanctity. Então vamos lá, essa daí É a aqui, quarta né? música, desse lado aqui, mesmo. peraí. Stereo... Quarta música, isso aí mesmo. 1, 2, 3. 4. Ó, essa aqui é a divisão das músicas, tá vendo como que é mais grossa? É... 1, 2, 3, 4. É isso aí mesmo. Stereo Sanctity. Acho que é assim que se pronuncia, eu não sei como é que se pronuncia, não. Deixa eu Eu nunca vi colocar essa aqui. palavra, não sei. Aqui, ó. Número 4 aqui, ó. Então eles têm muito essa pegada aí, ó. Ó, Eu adorei essa música, hein? essa música é legal. Não, e você vê a bateria também como é diferente, né, Marconi? O cara usava até um chocalho, né? Chocalho, né? Chocalho que chama aquilo? Uma varetinha com a bolinha. Ele tocava com aquilo, cara. Então assim, foi um ritmo legal. Fazia tipo o chimbal, né, daqui. Se eu não me engano, desse disco aí. Uma coisa que nunca afirmou no Sonic Youth foi baterista, né? Até que o último gordinho lá ficou mais. Mais tempo, né? Não sei o nome dele, né? Então, mas o Sonic Mas Youth é uma... o trio sempre foi o mesmo, né? Sim, o Aki Gordon, o Ranaldo E o Thurston Moore, e né? o Thurston Moore, isso aí mesmo. É uma banda que eu recomendo, é uma banda americana, né? Ressaltando de Nova York. Nova York é modernidade total, né? É, acho que é a cidade mais contemporânea do mundo, né? Universo, né? Universo, tá tudo ali. É legal mesmo. Apesar que aqui em São Paulo também, não é brincadeira não. Ah, São Paulo. Aqui se você procurar, você acha. Tudo que não, você né? quiser, qualquer hora do procurar, dia. acha. Qualquer hora do dia, qualquer hora da noite, Aqui. qualquer coisa, meu. Mas Nova York diz Nova que é além da imaginação, né? Nova York, você nem precisa procurar, às vezes. Nova York vem até você, Los sabia? Angeles, né, também. Mas Então, Nova York é né? engraçado que vem até você, mano. as Nova coisas, York é assim. tudo, é tudo. É muita imigração também, né, Marconi? Então lá você vai ver gente de todo mundo, né? Tem bastante gente na África lá. Ó, só deu uma mexidinha aqui já. Então, a gente falou de quem, Marconi? Sonic Youth, banda americana. Banda de americana, Nova e esse York. disco é o Sister. Um disco maravilhoso, a gente recomenda que vocês certeza. escutem também a discografia. Uma banda que já acabou, Aham. seus integrantes têm projetos paralelos, depois vocês pesquisem aí o nome do pessoal e dão uma escutada, né, Marconi? Com certeza. E nós vamos ficando por aqui. Muito obrigado, valeu, Valeu, e pessoal. até a próxima.